Olá, amores! Olá, amoras! Tudo bem com vocês? Boa madrugada! Vem com a ajuda arroba barato no Brás, porque agora eu vou te mostrar a sensação do outono e inverno 2023. Aqui a gente tem os nossos modelinhos em TED, vale muito a pena você conferir. E quem eu trouxe nossa convidada especial de hoje é a Alexia. Alexia, dá um oi pras amoras! Fala oi! Olha, esse modelinho é infantil que ela tá usando e tá saindo por R$70. Alexia, dá uma voltinha pra gente, mostra? Mostra o casaco? Lindo! Obrigada, viu? Tchau, Alexia. Vai lá com a mamãe, vai. É isso aí, meus amores. Amoras, uma pausa no vídeo para agora te lembrar sobre os nossos endereços. Nosso primeiro endereço, nossa sede é aqui na rua Conselheiro Dantas, pega como ponto de referência em frente ao Shopping Eleve. Mas a gente também tem lá na rua São Caetano, qual o número, amiga? 876. Isso aí, obrigada, Mora. E é isso aí, você pode visitar tanto a gente na madrugada como fazer seu pedido, a gente envia a partir de 5 peças. E agora volta aqui comigo, já comecei liberando valores, mas bom mesmo é a gente falar com a nossa fabricante que tá por aqui junto com a gente, que tá liberando os melhores preços. Lembrando que se você falar que viu aqui no arroba barato no Brás, é essa a tabela de preços que você garante. Esse modelinho que ela tá usando e eu também é o nosso modelo dupla face, que seria o mais clássico da casa, que a gente tem, ó, experiência e, é claro, o modelinho aí pra você levar com bastante certeza que vai revender. Esse modelo tá saindo por R$110. Obrigado, viu, Amora? E agora eu vou convidar ele, Pirata, vem pra cá pra mostrar também a coleção que agora estamos recebendo, que seria masculino. Esse aqui é a novidade, primeiro inverno que a gente tá trabalhando com masculino. E aí, Pirata, você que tá sempre pelo Brás, aprovado esse casaco? Aprovado. Gente, isso aqui pro frio é algo espetacular. Não tem outro casaco a não ser o TED, que vai ser tendência também para esse ano. Eu já vou garantir o meu e olha, tem mais opções aqui nas cores. Esse é masculino, é a primeira vez que eu tô curtindo um TED masculino. Eu amei, viu, Ju? Tá certo. Obrigado, Pirata. Volta mais vezes aqui no Barato no Brás. E você, minha amora, faça já seu pedido, tá bom? Entra lá em contato. Nossas redes sociais, dá para você garantir o melhor dos nossos modelos. Casaco TED é aqui no nosso mega fabricante, Modas Beira Linda. Beijo! Não esquece de seguir a Ju no Insta, hein?